Nós éramos uma família bem feliz, eu, meu pai, minha mãe e a minha irmãzinha. E nós recebemos a notícia que a minha mãe estava grávida e que a gente teria um irmãozinho. Eu fiquei super feliz, na verdade todo mundo ficou muito feliz. A minha mãe teve uma gestação de risco, ela já sabia que ela corria risco de vida, tanto ela quanto meu irmãozinho. E no dia do parto, nenhum dos dois sobreviveram. Infelizmente, eles tiveram que nos deixar. Meu pai começou a cuidar muito de mim e da minha irmã. Ele dava de tudo pra gente, fazia de tudo pra gente. E ficou muito mal com toda essa situação. Tanto que nós saímos do Ceará, de onde nós morávamos, e fomos pra Brasília, onde a irmã do meu pai morava, a minha madrinha. E assim, tentar uma vida nova. E nós fomos. Nós moramos em Brasília por um tempo. Só que tanto a minha avó, mãe do meu pai, e alguns tios ficavam falando pro meu pai pra gente voltar, que ele precisava de seguir a vida dele e queriam apresentar uma mulher pra ele. Bom, meu pai pegou eu e minha irmã e voltamos para o Ceará. Quando nós chegamos lá, eles foram apresentados e o meu pai simplesmente apaixonou nessa moça. Começou a ter um relacionamento com ela e pouquíssimo tempo depois foram morar juntos. Ela já era mãe de 3 filhos. Bom, nisso eles eram mais velhos. E eu já tava um pouco maiorzinha. E a minha madrasta, ela não gostava de mim. Ela me tratava muito mal, eu parecia muito a minha mãe. E ela morria de ciúmes do meu pai comigo, porque meu pai era muito carinhoso, meu pai dava de tudo pra gente, sabe? E ela não gostava, ela queria cortar, ela queria tirar o que era nosso. Já a minha irmãzinha gostava dela. Acho que como minha irmã era menorzinha, ainda era meio neném, ela via uma figura materna na minha madrasta, então ela tratava a minha madrasta com o maior amor do mundo, sabe? E é óbvio que eu ficava super irritada com aquilo, mas eu era uma criança. E as brigas começaram, sabe? Ela começou a falar, ela falava coisas pesadas, ela às vezes me machucava com palavras, não começava tudo com palavras. Eu contava pro meu pai e acabava gerando uma briga, mas o meu pai não separava dela. Só que eu não deixava nada barato, eu contava tudo pra minha avó. Tudo, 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 tudo mesmo, sabe? Eu fui crescendo dentro dessa situação. Teve um dia que eu tava tomando banho e eu vi que os 2 filhos mais novos dela estavam me olhando tomar banho no banheiro. E eu colocava um paninho na janela, porque eu tinha vergonha, óbvio, entendeu? E um dia eu fui sair do banheiro e eu esqueci de tirar o pano da janela. Não deu outra. Ela viu o pano na janela e começou a falar que ele não tinha nenhum abusador, nem assediador pra tá colocando pano na janela e tal. E eu fui, contei pra ela, sabe, dos filhos dela, e ela foi brigar comigo. Ela começou a me xingar, começou a falar que eu que era oferecida e tal. Nossa, eu fiquei muito nervosa esse dia, eu fiquei pé da vida e eu fui pra casa da minha avó. E nesse dia eu falei, eu não volto pra aquela casa, eu não volto. Fiquei muito chateada. E eu fui pega de surpresa com meu pai me dando a notícia de que ela estava grávida do meu irmão. Ah, pronto. Agora que meu pai ia ser casado com ela, agora que meu pai ia largar menos ainda ela com um filho, nossa. Eu não acreditava que ela ia ser a mãe de um irmão meu, sabe? Eu fiquei muito mal. Não pelo irmãozinho, mas porque eu sabia que as coisas só iam piorar dali pra frente, sabe? Fiquei bem chateada. E a minha madrinha veio visitar a minha avó. Quando a minha madrinha chegou, a minha avó contou tudo pra ela. Minha madrinha, vendo toda a situação, conversou com meu pai pra deixar eu voltar pra Brasília com ela. Só que o meu pai não deixou. Falou, não, ela não vai ficar, ela vai ficar, tal. E eu tive que continuar naquela situação. E as coisas só foram piorando. Nessa época, minha madrinha, eu lembro até hoje, minha madrinha tinha me dado um celular. Era 7 de setembro, ia ter passeata na escola, né, da independência do Brasil. E eu não levava o celular pra aula, eu deixava o celular em casa. Nessa época, minha irmã já tava um pouco maiorzinha. E minha irmã já tava ficando um pouco irritada com a minha madrasta. Por quê? Porque ela começou a ver o que minha madrasta fazia comigo. E ela ficava triste que a minha madrasta me tratava daquele jeito, acabava enfrentando a minha madrasta e começou a ser vítima da minha madrasta também. E eu lembro que eu cheguei da escola e minha professora que me deu uma carona. E quando eu bati no portão, minha irmã veio correndo e quem veio atrás dela, agarrando ela pra bater nela, minha madrasta. Só que minha madrasta viu a professora e ficou sem graça, sabe? E quando eu entrei dentro de casa que eu vi o meu telefone tava quebrado. Nossa, eu fiquei tão chateada com isso, sabe? Fiquei tão triste com a situação. E aí as coisas só começaram a piorar e a gente começou a se enfrentar. E Nossa, era muita bagunça, era muita treta e a gente se desrespeitava e o meu pai não conseguia lidar mais com a situação e aquele tanto de gente, tava muito cansativo. Aí a minha avó pega e fala que vai mudar pra Brasília e a minha madrinha volta pro Ceará pra ajudar a minha avó na mudança. E nisso a minha avó vira pra minha madrinha e fala, mas a gente não pode deixar ela. Na situação que ela tá, ela não tem ninguém aqui pra ajudar ela, ela vive muito conflito com a madrasta dela, conversa com o pai dela de novo, vamos levar ela pra Brasília com nós. E minha avó cuidava de outros netos também, de outras pessoas, né? Minha madrinha conversou com meu pai e dessa vez o meu pai autorizou eu mudar pra Brasília. E eu fui. E nossa, minha madrinha, sabe, ela me dava de tudo, ela cuidava de mim como uma mãe mesmo, sabe? A gente se dava super bem, era tudo muito bom. Eu fui muito feliz nessa época que eu morei com minha madrinha, estudava em escola legal, sabe? E aí meu pai me liga e me dá a notícia de que tava doente e queria que eu voltasse pra ajudar ele. E eu já tinha perdido a minha mãe, eu não podia perder o meu pai, né? E aí lá vai eu voltar pro Ceará. Nessa época eu já tinha 15 anos. Quando eu cheguei, ajudei com meu pai com todo o tratamento, sabe? Graças a Deus ele já tava se curando da doença dele e a gente fez de tudo pra ajudar. Só que a minha madrasta, ela não mudou nada. Ela continuou me humilhando, me desprezando e eu virei escrava de todo mundo, mas de todo mundo, virei escrava. Nessa época meu pai recebeu uma proposta para trabalhar numa fazenda e aí a gente foi, só que dessa vez todos os filhos dela não foram, os mais velhos não foram, só a gente que foi. E aí foi meu irmãozinho mais novo também. Lá nessa fazenda, minha madrasta se juntou com a esposa do caseiro. E essas duas faziam da minha vida um inferno. Elas me provocavam, elas faziam de escrava. Eu tinha que varrer, que lavar, que passar, que cozinhar, que plantar, que colher, que... Tudo era eu e se eu não fizesse, era até cabo de vassoura, ela corria atrás de mim. Sabe? E era muito difícil. E como meu pai tava passando por esse processo de cura e trabalhava demais, e eu fui ficando mulher também, e a gente já tava saturado dessa situação, eu nem falava tanto mais pra ele tudo que acontecia. Eu comecei a guardar muitas coisas dentro de mim, sabe? Porque não adiantava também contar pro meu pai o que acontecia. Aí ela vai e tem a grande e brilhante ideia de colocar eu pra namorar um rapaz de 18 anos de idade que cuidava da fazenda também. Só que eu não queria namorar com ele, eu não gostava dele. Um dia eu cheguei e ela foi, trancou a porta da sala e deixou eu e ele trancado e começou a falar, eu só vou abrir a porta se vocês se beijarem. E eu não queria, eu saí correndo, sabe? E que garoto idiota também, ele tava vendo que eu não queria, que eu tava receiosa, que eu não queria que ele chegasse perto de mim e o garoto insistindo, sabe? Em vez de entender que aquilo não era legal. Então pra mim ele tava fazendo complô com ela, né? E eu lembro que nesse dia ela pegou o cabo de vassoura, ela saiu arrancando a minha roupa assim, ó, e ela começou a bater na minha bunda, começou a falar, vou deixar sua bunda roxa, vamos ver se você tem coragem de mostrar essa bunda pro seu pai, já que você gosta de mostrar os roxos que eu deixo em você, já que você gosta, né, de mostrar a bunda, mostra a bunda pro seu pai que eu acho que é isso que você gosta de seu pai, você queria era estar no meu lugar, você queria era casar com ele, você queria ter filho com ele. Agora pensa, uma menina de 15 anos de idade, sendo agredida pela madrasta e ainda ouvindo que eu queria ter relacionamento com meu pai, entendeu? Só porque a gente se dava bem, só porque eu e meu pai tinha um relacionamento saudável, ela queria colocar na minha cabeça que o amor que eu e meu pai tinham pelo outro era um amor carnal de homem e mulher, ela queria me confundir, ela começou a confundir o meu psicológico, o meu mental, eu já não sabia mas como expressar o meu amor pelo meu pai, começou a me fazer muito mal, sabe? Eu não sabia lidar com a situação. Graças a Deus, esse relacionamento com esse rapaz durou pouco. Que detalhe, meu pai pensava que eu queria namorar com ele. E o rapaz foi lá pedir pro meu pai. E o meu pai autorizou. Sabe, eu não conseguia expressar pro meu pai que eu não queria aquilo. Por conta exatamente do que minha madrasta me falou, sabe? Parece que ela colocou eu à prova do meu próprio amor pelo meu pai. E aceitar me relacionar com outro homem seria uma forma de provar que eu não gostava do meu pai como uma mulher gosta de um homem. Entendeu? Só que no fundo, no fundo, no fundo, não era nada disso. Eu não era obrigada a nada disso. Eu tava simplesmente sendo levada pelas pressões psicológicas da minha madrasta, pela confusão mental que eu tava vivendo, tentando achar uma escapatória pra tudo isso. Eu namorei com ele, mas eu não gostava de abraçar ele, não gostava de tocar ele, e ele foi entendendo automaticamente, nosso relacionamento não durou, e graças a Deus ele separou, a gente separou e ele foi viver a vida dele. E nisso, eu fiquei bem abalada, e aí a minha avó voltou pro Ceará. E quando a minha avó voltou pro Ceará, meu pai resolveu voltar pra cidade. Só que dessa vez eu não queria mais morar com eles. eu decidi morar com a minha avó. E aí eu fui morar com a minha avó. Eu já tava mais velha, né, porque já tava bem mulher, dona do meu nariz, já tava mais independente do meu pai deixar eu não fazer as coisas, e fui morar com ele. Nessa altura do campeonato, minha irmã também não suportava mais a minha madrasta, visto que minha madrasta fazia comigo, né, afetava minha irmã. E aí a gente foi morar com a minha avó, e nós ficamos uns 3 meses morando com a minha avó, quando a minha madrasta chamou a minha madrinha pra ser madrinha do meu irmãozinho, que já tava maiorzinho. E minha madrinha veio pro batismo. Bastou um dia da minha madrinha ver eu e minha irmã, mas eu, pra ela ver o que tava acontecendo comigo. Eu tinha emagrecido mais de 8 quilos, eu tava acabada, eu tava arrasada, eu tava com olheira, eu tava destruída, meu psicológico tava destruído, e minha madrinha viu que a minha situação tava muito precária e que eu tava precisando de ajuda. Aí ela pegou e insistiu, tanto pra eu e minha irmã, e tanto pro meu pai, pra gente voltar pra Brasília e morar com ela, porque não dava pra viver dentro daquela situação, né? E foi assim. Aí minha madrinha pegou e buscou eu e a minha irmã, e a gente foi morar com ela no Distrito Federal. Bom, passaram acho que 3 meses, o meu pai separou da minha madrasta, não continuou com ela. Hoje meu pai é separado dela, graças a Deus. Tem 4 anos que eu moro com a minha madrinha, eu tenho de tudo, graças a Deus. Eu fui uma menina assim que consegui sobressair na vida, sabe, trabalhar, ter minhas coisas. Hoje eu tenho 19 anos de idade, a minha irmã tem 15, mas ela já casou. E eu não consegui perdoar a minha madrasta ainda. Eu, pra ser sincera, tenho muitos traumas dela ainda, sinto que preciso desbloquear algumas coisas que ela fez com o meu psicológico. Muitas das vezes eu ainda tenho pesadelo com ela, sabe? Mas o importante de verdade é que eu consegui sair dessa posição que ela me colocou, e eu sei que eu preciso de me curar disso, eu sei que eu preciso de me tratar disso. E eu espero que tudo saia bem, como saiu no final de toda essa história. Oi, my cats, tudo bem com vocês? Hoje eu vim contar essa história, né, porque por mais que ela tenha perdido a mãe dela, a irmã e a avó foram a rede de apoio que ela teve, né, graças a Deus, porque dentro dessa situação, infelizmente, o homem, o pai, muitas das vezes, na maioria das vezes, ele não consegue defender o filho, ele fica do lado da esposa, né, é uma coisa natural do homem, mas ao mesmo tempo a gente não pode normalizar isso. O certo teria ter colocado limites na mulher, né? Mas a partir do momento que ela se torna mãe de outro filho dela, os direitos dentro da casa também começam a mudar e a vida dessa filha começa a piorar. Bom, foi importante ela ter conseguido sair dessa situação, ela ter tido a madrinha dela como mãe pra ajudar ela dentro dessa situação. Graças a Deus não aconteceu com ela nada demais. Mas o que mais me tocou nessa história foi o fato da madrasta ter tentado usar o amor da filha contra o próprio pai. Como a possessão de uma mulher, os ciúmes de uma mulher, ou de um homem também, de um ser humano, na verdade, pode destruir o psicológico da outra, pode abalar, pode mexer. E se você não tem um equilíbrio emocional, você não tem um pé no chão, ou você não sabe lidar com a situação, você se perde dentro dessa confusão mental. Isso é muito sério. O fato dessa menina ter tido esse tipo de conturbação, da madrasta dela colocar o amor que ela tinha pelo pai como prova de algo que não existia, com certeza trouxe muitos traumas, trouxe muito abalo. E é muito legal essa menina dessa história buscar fazer uma constelação familiar. Todo ser humano, em todas as histórias, na verdade, deveria fazer uma constelação. Mas esse fato é bom pra ela conseguir perdoar a madrasta dela, pra ela conseguir entender que a madrasta dela não sabia lidar, que a madrasta dela também deve ter tido uma criação rude, uma criação ruim, ela também deve ter sido desprezada, ela não deve ter recebido o amor dos pais, então por isso que ela queria muito ter esse amor do homem que tivesse do lado dela, né? A mulher, que é mãe da filha, morreu, ela não tinha motivos para ter esses ciúmes, então algo dentro da madrasta dela também precisava de ser curada, então ela não pode carregar esse fardo. Então eu convido todos vocês a pesquisarem o que é constelação familiar. Eu contei nessa semana, na segunda, terça, quarta e quinta, eu contei histórias minhas aqui no canal, eu convido vocês a assistirem, porque ali eu conto um pouco da minha vida, um pouco dos meus problemas, como foi a minha constelação detalhadamente, como foi que eu fiz, como aconteceu comigo, como eu consegui perdoar e me desbloquear de traumas que me faziam muito mal e fechavam os meus caminhos. Então é isso, se você já passou por isso também, deixe nos comentários, com a sua madrasta, com o seu padrasto, curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal, um beijo. Até o próximo vídeo.